BR-116, Operação Semana Santa, a todo vapor. Os órgãos de segurança pública trabalhando. E também quem trabalha é o Corpo de Bombeiros. O Sargento Neres, qual a função do Corpo de Bombeiros nesse momento aqui no posto da Polícia Rodoviária Federal? O Corpo de Bombeiros está cumprindo a ordem de serviço, né, do feriado Semana Santa. Aí o Corpo de Bombeiros fica aqui fazendo prevenção e para atuar mais rapidamente devido ao grande número de veículos, né, trafegando durante o feriado. Então o Corpo de Bombeiros preocupado com a segurança dos transeuntes, pessoas que visitam a nossa cidade e balneárias e praias, o bombeiro se localiza aqui na BR, que fica mais fácil atender possíveis vítimas de acidente de trânsito. Aqui na Delegacia 411 da Polícia Rodoviária Federal, quantos homens do Corpo de Bombeiros estão à disposição? Aqui somos a equipe guarnição de 3 homens, a viatura de auto-salvamento, né? E no caso de precisar da unidade de resgate, nossa ambulância, a gente aciona via rádio. Nós estamos bem próximo às praias, tanto do sul da Bahia quanto do norte capixaba. Na BR-418, que a gente sabe que o fluxo também aumenta lá naquela rodovia. Quais os trabalhos do Corpo de Bombeiros lá naquela rodovia? Positivo, aqui a gente já a ligação, né, da 116 com a 418, no caso aqui, se houver acidente naquela localidade, nós deslocaremos para lá. Essa mesma equipe, então? Positivo, essa mesma equipe. Ou se precisar, no caso de acidente, não haja vítima presa às ferragens, será deslocado o resgate, a unidade de resgate do Corpo de Bombeiros.